As bolsas europeias estão a recuperar de mínimos de 3 meses depois de os líderes da União Europeia terem prometido apoio à Grécia se o Parlamento Helénico aprovar as medidas de austeridade. A Praça de Atenas esteve a ganhar quase 2% esta sexta-feira. Lisboa, Madrid e Milão estavam a negociar em terreno negativo. Durante 2 dias, toda a gente fica contente pela ajuda à Grécia, mas a alegria dura pouco. Na próxima semana vamos descobrir se essa promessa de ajudar a Grécia vale alguma coisa. O momento da verdade aproxima-se com a votação. Hoje o PSI20 caiu abaixo dos 7 mil pontos pela primeira vez desde julho. O euro estava a perder terreno face ao dólar.